Fazendo o quê? Mais um vídeo do sítio da estação. Agora hoje nós vamos mostrar para vocês como fazer um queijo. A minha esposa que está fazendo. Aqui ela, nós tinha 8 litros de leite que pega aqui nesse lado aqui, ó. E aí ela põe, ela coloca 3 colheres de sal, não é isso? Isso, 3 colheres de sal para não ficar aquele queijo muito salgado. É, já coloca junto com leite. E aí pega o coalho. Isso aqui, ó. Isso aqui você compra no supermercado. 2 tampinhas dessa aqui, ó. Você coloca em 8 litros de leite. E faz um quilo de queijo, tá vendo? Que vai dar 1 quilo de queijo. E isso aqui é o soro, né? Com prazo de 2 horas que você colocar o coalho e o sal, né? Ele vai subir, né? Essa massa, né? A coalhada e descer o soro. Esse soro aqui, ó, ele serve para os porcos. Aí nós colocamos para os porcos. E esse queijo aqui, ele vai dar. Levantei um pouco para nós ver. É mais ou menos 12 centímetros. 8 litros de queijo, de leite, dá 1 quilo, 1 quilo e 200 gramas de queijo. É porque agora vai escorrendo, vai ficar um tanto assim mesmo que a forma, né? Os dois dedinhos. Vai escorrendo, ela tá falando que vai escorrer, vai ficar mais ou menos 2 dedos para baixo. Até aí. É fácil de fazer, né? Voltando. Aqui, ó, 8 litros de leite. Nós temos uma vaca aqui que dá mais ou menos 5, 6 litros. Aí a gente junta no segundo dia e a gente faz dois em 2 dias um queijo desse. Ela tá preparando esse queijo para levar para as filhas e os netos em Goiânia. Né? Nós moramos aqui no Mato Grosso. Está preparando para visitar os netos e a filha lá e levar um queijinho. Né? Então, 8 litros de leite. Nós colocamos 2 tampinhas desse coalho. Esse coalho, né? Ala, 2 tampinhas dele. Abre aqui para ela. E 2 tampinhas, tá vendo? Mais ou menos a tampinha de um refrigerante do PET. E aí ela coloca 3 colheres de sal, né? De sopa. É de sal. E já mexe. Com 2 horas, o leite coalha, né? E gera essa massa. Gera essa massa aqui. E aí ela vai espremendo, tá vendo aí, ó? Ela vai espremendo. Ela vai espremendo aí. Espreme, meu bem. E aí vai apertando e vai saindo o soro ali. E ela vai trazendo pra cá. Ela vai dar em torno de cada 4 litros de leite, de 8 litros de leite, vai dar em torno de uns 6 litros de soro e o restante de massa, né? Isso aqui não joga fora, isso aqui é bom pro porco engordar, né? Você pode botar ele num farelo de arroz, né? E aqui a gente fala de puim de arroz, né? Que é o pozinho da casca do arroz. E aí você dá pro porco e ele engorda muito mesmo, né? E aí isso aí é bastante rico em proteína. Então tá aí, Deus abençoa. Mostrar o rosto aqui da minha esposa. Mulher mais linda do mundo. Então ele tá é bom. Mais lindo do mundo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, tá? Deus abençoa.